Oi gente, tudo bem com vocês? Então eu já vou mostrar aqui no Animal como mudar o som da sua toca, que você não sabe como mudar, eu vou mostrar. Então eu só quero dizer que esse vídeo vai ser bem curto, eu só quero dar um avisinho também. Que eu não vou, não responder vocês, parar de postar muito vídeo, é porque eu vou no meu primo, na minha prima, então eu não vou poder responder vocês. Aí vou demorar um pouco pra responder. Vou ter que esperar. Meu Deus, olha aquele peixe. Tá, eu vou ter que esperar. Tá gravando? É, tô gravando sim. Aí eu vou ter que esperar. Eu sair de lá. Aí pode demorar bastante tempo. Então, que eu não responder vocês vai ser porque eu vou estar lá no meu primo, na minha prima, ou se aonde, em algum lugar diferente, porque dia 3 ou 4 acho que eu vou lá no meu primo. Eu vou ficar uma semana, então eu vou ficar uma semana sem responder vocês, dia 3 ou 4. Não sei, mas acho que vai ser 3, eu acho. Então, eu vou mostrar como mudar o som da sua toca. Primeiro você... Ai, peraí. Já volto, gente. Voltei, gente. Então, eu demorei bastante ter voltado, porque eu fui pegar esse coisinha aqui, tá vendo? Esse coisinha. Isso aqui já saiu de todo o jogo, eu tinha que ir pra Vila Jama, voltar pra minha casa. Então, desculpa pela demora. Ai, meu Deus, o que eu fiz? Pera. Primeiro, gente, eu não sabia como mudar o som da toca. Eu tava vendo coisa que parecia... Espera. Eu tava vendo coisa que aparecia aqui em cima lá. Sabe, a coisa que ficava aqui em cima? Sabe o que fica aqui em cima quando tu entra na sua toca? Sim, eu tocava ali. Mas primeiro você vai ter que tocar aqui, ó. É aqui, ó, onde arruma a sua toca. Agora você... Meu Deus, pra onde eu fui? Agora você vai ter que tocar aqui, ó. Aqui, ó. Aqui onde eu tenho esse coisinha aqui, ó. Aí você vai ter essa. Você tem que tocar aqui. Provavelmente eu não vou ter dinheiro, mas vai que vocês tenham para comprar alguma coisa. Aí tem algumas aqui. Tem várias. Que eu não tenho dinheiro para comprar. Eu não tenho, não. Não, mas aqui é bom. Essa aqui você pega legal. Aqui já tô fazendo. Não, o que tá acontecendo? Música do Ler. Eu não sei, aí vocês compram a que vocês querem. Gente, é só isso mesmo. Então, mas eu não tenho dinheiro pra comprar. Então eu vou ter que ficar assim, né? Então, meu Deus. Então, tchau, gente. E deixa o like, se inscreva. Então, vai que você se esquece de vocês. Então, bye bye. Eu só quero falar uma coisa pra vocês. O canal foi ontem isso. Espero que vocês tenham gostado dela. Olha a cena do Procurando Nemo ali. Então, tchauzinho. Bye. Ai.